Aí, amigos, queria demonstrar essa mesinha aqui, ó, que eu confecciono com MDF. Acho bem bacaninha esse modelo aqui de mesinha, porque dá tanto para criança brincar, né, ou estudar, até para fazer uma refeição, né, um lanche rápido também. A mesinha é bem bacana. Aqui do lado da mesinha, ó, eu faço um porta-gibi ou um porta-revista, né? Você pode ver que não tem nenhum parafuso aparente. Tudo escondido, os parafusos, né? Não tem nenhum parafuso de fixação. E eu acho que fica uma mesinha bem bacana. Quando meu filho não tá utilizando aí para tá colorindo ou brincando ou fazendo uma refeição rápida aí na mesinha, aí ela serve até de banco aí para os adultos aí, né? Com a porta revistinha do lado, acho que fica bem legal, né? Então eu só queria isso aí, queria dividir com vocês, mostrar para vocês a mesinha aí, o modelinho. Aqui na marcenaria, geralmente eu confecciono essas mesinhas, de vira e mexe estou confeccionando, sempre tem cliente que vê aí na internet, pede pra gente, né? E aí na medida dos possíveis a gente vai encaixando esse tipo de serviço aí junto com os demais serviços aí, que é o que ocupa mesmo tempo da marcenaria, né? Confecção de cozinhas, guarda-roupas, móveis planejados sob medida, né? Certo? Você acabou, José? Eu também acabei. Muito bem, querido. Esse é meu filho. 3 anos e meio. Até os 5 anos vai legal na mesinha. Beijo, José. Beijo. Tchau. Tchau. Então pinte a montanha, então. Valeu, gente. Um abraço.